Eu já peguei muita tempestade em alto mar, e é na tempestade, com vento forte, que você vai mais longe. Nessa hora, é fundamental ter a orientação dos melhores profissionais, porque na crise em alto mar, ninguém dorme até resolver. Os assessores de investimentos estão aqui para te ajudar a navegar nesse momento turbulento. Estamos ainda mais próximos para superarmos esse desafio juntos, no mesmo barco. XP, conte com um assessor de investimentos.